Bem-vindo ao Atmosphere Jet Control. Welcome to Atmosphere Jet Control. Fala galera, aqui é o Adriano Messina do Atmosphere Jet Control. Tô aqui novamente com o meu irmão Daniel para mais um combo. Here we're gonna show you another Jet Control combo. Beleza galera, vamos ver hoje aí trapping para jab direto. Trapping to escape, jab cross. Ok galera, como vai ser o combo? Ele vai mandar o jab, tiro pro bom sal, manda o cross, tiro com o tansal e o soco. A bom sal blocks the jab and a tansal blocks the cross. Nesse momento, eu realizo um back sal para abrir mais a guarda e realizo um hammer fist na altura das genitais. A back sal opens the guard and a groin hammer fist bends your opponent. Ok, na sequência, eu vou mandar um back fist na têmpora e com a mão de trás eu mando o hook. We end with a temple back fist and a rear hook. Recover stance. Thank you.